Chegamos, galera. Aqui estamos nós, eu, Franklin Davi, Lígia Mendes, pra fazer da sua noite aí muito mais agradável, né? Pô, se depender da gente, a gente vai levar alegria, um entretenimento gostoso, um monte de notícia legal aqui, a gente fica horas decidindo. É tanto babado que pra decidir os do dia... Separamos muita coisa legal aqui pra você aí de casa, e uma delas é a seguinte, um momento clássico da TV brasileira, um momento em que Fátima Bernardes dança conga, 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 ao lado de ninguém menos do que Gretchen. Está preparado para ver esse momento? Pois é, você vai ver aqui hoje no programa. Novo feat do momento. E, gente, Cléo Pires e ex-marido protagonizando barraco internacional. É, peruca voando, mulherada gritando. Foi barraco dos bons. Agora eu quero ver se o Franklin vai continuar adorando. Ah, eu gostei dessa crise de ciúme internacional que a gente vai te contar detalhes. Temos também aí a musa, Vera Fischer, que deu uma declaração dizendo que os homens não estão com a bola toda, mas que as mulheres podem estar sim, e que ela não descarta aí uma possibilidade. Aê, Verinha, estamos aí, hein, Vera? Estamos aí, a mulherada hoje tá boa mesmo, né? Agora, tem recebido muita gente pergunta, que, por causa do horário do programa, chega na metade do programa, já começa lá no Instagram. Como que faz pra assistir inteiro? Como que faz pra ver aquele outro pedaço? Quero ver um programa antigo. Como que a gente faz, meu gato? Ó, é o seguinte, você vai até o YouTube, né? Procura lá Rede TV. Lá tem todos os programas da casa, mas a gente sabe que nós seremos a sua escolha. Então você vai lá no Tricotando e você pode assistir qualquer programa desde a nossa estreia até agora, todos os momentos que rolaram aqui, você vai poder assistir. Então, estamos com vocês aí 24 horas em qualquer lugar do mundo. E, claro, tem nossas redes sociais também, né, Lígia? Por favor, gente. Eu acho que vocês deviam acessar a nossa mídia social. Lígia Mendes é a minha, a do Franklin é Franklin Davi. Lembrando que a do Franklin sempre tem umas fotos de sunga. Nós não podemos perder. Voltamos. E voltamos, né? Com o TBT. Com o TBT, porque hoje é quinta-feira. Então, quinta-feira é o dia da gente relembrar aí esses 20 anos de história da Rede TV. Separamos um momento ali de janeiro de 2001. Eu, de verdade, a primeira coisa, eu queria saber quem foi que inventou isso. Porque é uma palavra em inglês, que aí o povo bota o jogo da velha e vem o TBT, que significa Throwback Tuesday. Vamos voltar pra quinta. Mas ninguém nem sabe se essa foto foi na quinta-feira, não tem nada. Não entendo porque cismaram desse trem ser na quinta. Mas é legal que a gente fica pegando as fotos antigas, o dia que você tá mais bonita, aquela foto com a pessoa importante, pra fazer o filme. No nosso caso, a gente tá fazendo 20 anos da emissora, tem muita coisa pra mostrar, né? Exatamente. Nós separamos aí um momento de Fabiana Saba no Interligado, que foi em janeiro de 2001. Fabiana Saba, maravilhosa, sempre admirei, e a gente vai ter a chance agora de relembrar... Ai, conta só aquilo pra todo mundo que tá em casa. Gente, Fabiana Saba participou de um concurso com algumas modelos, entre elas Gisele Bündchen, né? Gisele Bündchen foi considerada durante muito tempo a modelo número 1 do mundo. Fabiana Saba desbancou Gisele Bündchen, venceu esse concurso, deixando Gisele em segundo lugar. Tá aí, ó, uma das razões pra eu dizer que ela é maravilhosa. Rede TV descobrindo também. Rede TV, exatamente. Confira agora esse momento clássico de Fabiana Saba aqui na Rede TV com o Interligado. Oi, gente, eu sou a Fabiana Saba. Eu apresentei o Interligado Games. Seu programa que vai tirar seu fôlego. E que delícia, tá já comemorando 20 anos da Rede TV. Aê, galera, vamos ver, cadê a torcida do amarelo? 20 anos, faz muito tempo e eu tava aí no comecinho. Bora! É bom, não deu tempo. Guardo com tanto carinho essa época, de todas as pessoas que eu conheci aí na Rede TV, da equipe, do carinho dos fãs, que não tem nem como descrever o quanto é gostoso. Eu guardo presentes de fã até hoje. Tem cara mesmo que vai mostrar aqui pra toda a galera agora. Uma época maravilhosa na minha vida. Eu tava ali realizando um sonho e aproveitei muito, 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 muito. Queria dizer feliz aniversário, Rede TV. Obrigada por fazer parte da nossa vida. Fica ligado aqui na Rede TV, galera. Vamos lá! Tá maravilhosa, Fabiana Saba. Foi o crush já do Franklin. Fabiana Saba, nós temos um novo você aqui agora.
Agora tem o Mário Frias fazendo um programa parecido. É a notícia. Seguinte. Ô, Reinaldo, nem vou mostrar meu pezinho. Mostra a Lígia sambando aí, gente. Momento único na TV, ó. Não, isso que tá com dor, né? Operou às 9 da manhã. Já vai vir. Sambando na cara das inimigas, né, Fran? Já vai vir. É, ô, samba lascado, isso daí sambou com força agora. Seguinte, vamos falar de Paola Oliveira, né, que será a rainha de bateria da Grande Rio no Carnaval 2020. E todo mundo sabe que a Paola está vindo para substituir aí Juliana Paes. Então, esperava-se um momento em que Juliana Paes fosse passar a faixa e a coroa para Paola Oliveira. Então, esse momento que era tão aguardado vai acontecer, e vai acontecer nesse próximo sábado. Então, existe uma expectativa, e a Paola Oliveira confirmou que vai rolar, sim, esse encontro com a Juliana Paes, onde vai receber a faixa e a coroa. Achei demais, né? Duas beldades. Mas tá, mas eu quero que você relembre, não vai passar batida. Não vai, não tem como. Vamos, porque a gente comentou isso. Eu falei, Franklin, não é uma tremenda coincidência? E aí você vai ter que vamos relembrar o passo a passo, porque teve... Tem toda uma história entre as duas são maravilhosas. Não acho que, na real, elas devam ter qualquer desavença uma com a outra. Mas que a história boa de contar é, foram três passos, né, já. É, tudo começa na novela Força do Querer, quando a Juliana Paes fazia a Bibi Perigosa e a Paola Oliveira fazia a personagem Geisa. Era pra, né, Bibi roubar a cena. E as duas foram pros melhores do ano. Chegando lá, tanto a Paola quanto a Juliana, concorrendo como o prêmio de melhor atriz. E a Paola Oliveira acabou levando a melhor e a Juliana Paes se sentiu injustiçada na época e chegou até aí às redes sociais fazer postagens e, enfim, dizer que achava injusto e tudo mais. Criou-se aí um climão entre as duas, né? E as torta pessoas ficaram alimentando ali aquela rivalidade, aquela confusão e tudo mais. Encontramos Juliana Paes e Paola Oliveira na mesma novela, que é agora a dona do pedaço. Então, tá acontecendo a mesma coisa. O quê? A história da... Eu já ia falar Bibi... Da Bibi blogueira. Da Vivi... Como é? A Vivi o quê? A Vivi Guedes. Guedes. A Vivi Guedes, que tá muito gata, tá roubando mais a cena do que a história da Maria da Paz. Nesse momento, tá. Eu amo Juliana Paes, tem nada a ver do ataque pessoal. Mas é pensando mesmo a história do outro negócio, acho que tá mais no momento do país. Mas eu acho que no quesito atuação, a Vivi é uma coisa mais leve mais de se fazer. Mais fácil de fazer, né? A Maria da Paes exige mais, tem muita emoção, então tem tensão aqui, tem momento feliz. Então é uma oscilação o tempo inteiro e que exige aí muito de uma atriz. Então acho que a Juliana... Realmente, se fosse hoje, por exemplo, o melhor do ano, ganhar? Eu acho que a Juliana teria que ganhar. O papel dela é bem mais elaborado. Mas é isso, não basta a coincidência estar nas telas, também traz para a vida real. Com tanta escola de samba, a bichinha tinha que passar a faixa uma para outra. Pois é, as duas trabalhando agora na mesma novela, pelo que eu entendi, essa rivalidade, ela foi por terra, ela não existe mais. Viraram amigos. Exatamente. E aí, acho que sentaram ali, devem ter conversado, pessoas adultas fazem assim, né? Então devem ter conversado, ficou pra trás, e agora a Juliana Paes, pelo jeito, vai passar a faixa e a coroa pra Paola Oliveira, que é rainha de bateria do Carnaval 2020, e lembrando que ela volta pro posto de rainha, porque ela já foi rainha da Grande Rio, já tem uma história na Grande Rio, que foi lá em 2009 e 2010, quando ela desfilou. E normalmente as beldades, elas ficam por 2 anos na Grande Rio. Aí elas saem pra dar espaço pra uma outra. Você que já desfilou, tem um monte de posições de destaque, né? Tipo, tem a rainha de bateria, a madrinha da escola, a rainha da escola, a musa da escola, não sei o quê, tipo isso, né? Sim. Por que deviam manter a mulherada top? Tipo assim, em vez da Juliana Paes passar a faixa pra Paola, passa a Juliana pra um outro cargo mais... sei lá, um mais encorpado, vamos dizer assim. Tem até o da diretoria, que eu acho o máximo, que o povo vai só de camisa e crachá andando. É, quem e ama... E põe a outra, pra não abrir mão de nenhuma. Quem ama mesmo o carnaval... vai de qualquer jeito, vai de destaque, vai na diretoria, só com a camisa da escola, né? Então, vai em qualquer lugar. Mas que, foi criado aí um certo glamour, né? Aquela coisa da a estrela, a rainha da escola. Então, acho que por isso que tem essa competição, enfim, essa concorrência, né? A gente sabe que tem gente que vende apartamento, carro, isso e aquilo, pra pagar a fantasia, pra comprar o posto. Tem gente que já disse aí que teve que comprar o posto ou que não ia. Se recusava a comprar o posto de rainha de bateria. Enfim, foi criado aí um certo glamour
E com isso, as rainhas é que sempre brilham no carnaval. Tum, bate, tum, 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 vai sambar crudum. De novo? Vai sambar de novo na cara das inimigas? Só pra... Eu não tô dando conta, meu sambado tá meio zoado aqui. Eu sei que se Juliana Paes não é rainha da escola, ela é rainha dos nossos corações. A gente não vejo a hora dela dar uma surra na bichinha lá na filha, na novela. E tô doida pra comer um bolo. Deve ter aumentado as vendas de bolo no Brasil inteiro, né? Ô, Franklin, quero ver se você ia querer namorar com ela. Eu ia. Ou se é, mesmo ela fazendo um barraco? Ó, ah, gente, assim não tem não jeito. Não é um barraco, tá, é uma crise de ciúmes internacional. E com razão. Cléo tava defendendo o que era dela, né? Chega alguém ali, eu ia ficar lisonjeado e felizão de ver a Cléo Pires tendo uma crise de ciúmes por minha causa. Ai, tanto como é, esses homens são vaidosos. Tanto é que o cara fez questão de contar essa história. Por que, que você acha que ele contou isso? Não sei, eu, pra mim, qualquer coisa que ele fale, eu já acho inspirador. Ah, porque ele é um boy magia, ele é sedutane. E quem é esse cara que ela tá rasgando seda? João Vicente de Castro. Filho do Tarso de Castro. Você, minha senhora que tá assistindo, vocês lembram daquele jornalista sexy? O tal do fruto não cai longe da árvore, pois vem o filho e ainda é esse bom de lábio. Mas, Franklin, eu não imaginava que o João ia contar um detalhe desse aí, assim, intimão. Eu não sei, a gente tava conversando em off aqui, eu acho que é uma história em que algum, depois do ocorrido, porque é uma história, como é que eu posso dizer, o cara tava com a mão cortada, ele tinha cortado a mão, tava ali no hospital pedindo socorro, né, esperando pra ser atendido, e com a Cléo tendo uma crise de ciúmes e xingando alguém. Mostra o vídeo alguém. Aí, pra gente ele contou isso no programa do Porchat, que história é essa, Porchat? Vera Fischer, gente, ela tá falando isso por quê? Vera Fischer saiu do Rio de Janeiro, veio pra São Paulo exclusivamente pra falar com a Amaury Júnior, deu uma baita entrevista, foi um super bate-papo com a Amaury, e nesse bate-papo saiu aí a revelação de que ela acha que os homens não estão com essa corda toda, né? E que ela não descarta, que ela nunca ficou com uma mulher, mas que hoje ela pensa na possibilidade, Lígia. Uai, Verinha, você sabe que você pode escolher, né? Com certeza a sua fila é indiana aí, até ó, bem longe, porque ela é um super bom partido. Dá uma tristeza ouvir muitas mulheres, o que eu até acho, falando que os homens estão bem meia boca. Mas dá uma tristeza ainda mais, porque, sei lá, a gente, nós damos sorte aqui no nosso programa, inclusive. Todos os homens daqui fazem parte desses que a gente gostaria que os homens fossem assim. Desde olha, você. Mas, é o homem moderno. Bruno Maroni, nosso diretor Bruno nossa é muito equipe. Assim. Eu fui criada com o pai assim, nossas câmeras. A gente ainda tem, mas tem noção? 67 anos. É uma mulher que já viveu tantas coisas que poderia até nem ligar pra essa história dos caras, pra ela falar assim, ó, sempre gostei de homem, mas dá uma preguiça dos caras de agora, tô achando que se vier uma mulher legal, tô dentro. Ô, Vera, não desacredita, não. Tô aqui pra te mostrar tudo tá perdido. Fácil, extremamente fácil. Não é que eu seja fácil, é que a gente tá falando de Vera Fischer, e ela Lígia. Gosta de jovens, tá? Porque ela foi casada com o Felipe Camargo. Pois é. Ô, Vera, será que eu tenho chance? Ela me segue no Instagram. Hã? Ela me segue no Instagram. Não, vamos ter que conversar, querida. Eu aqui, você prefere mulher agora. Olha, mas muito bom. E se você quiser conferir, quiser não, você vai conferir. Amanhã, sexta-feira, você vai ver a entrevista na íntegra, à 12h30, aqui na RedeTV, no programa do Amaury. A gente vai falar agora sobre a Gretchen. A Gretchen tem uma longa trajetória de vida, com altos e baixos, já viveu muita coisa. Mas a notícia de hoje é a seguinte, Gretchen fez hoje, né, quinta-feira, uma coisa que ela nunca tinha feito durante todo esse tempo. Faz ideia do que seja essa coisa? Casou? Não. Botox? Não. Cantar sem playback. Ela recebeu o convite pra participar. Ela nunca tinha cantado sem playback? Não, ela sempre cantava com playback, tanto em apresentações em programas de TV, quanto nos shows, era sempre com playback. Que realmente requer muito, não? E aí é o seguinte, quando o convite é pro programa de Fátima Bernardes, que é o encontro, a banda é ao vivo, então quem vai lá, o artista que vai lá, se apresenta e canta ao vivo. E aí ela falou, olha, eu vou, vai ser a primeira vez, mas eu só vou se tiver o apoio da banda Plock, que é uma banda que canta as músicas dela, então uma banda que dá Plock. Todo Plock, que dá todo o apoio, ela fez essa exigência e rolou esse encontro da Fátima com a Gretchen cantando ao vivo pela primeira vez. O que eu mais gostei é a frase, com a gente bolando aqui, como a gente anotou na hora de contar a notícia. Quando uma pessoa chama a outra pra cantar junto, é o feat, né? Então, novo feat, Gretchen e Fabê, Fátima Bernardes. Inspiração, pra você aí de casa, a gente vai mostrar duas fotos aqui, são duas beldades, são duas musas.
Simoni e Sheila Carvalho, as duas já com mais de 40 anos e dando um show, mostrando aí que não tem idade para você estar em forma e com aquele corpão. Para ser gostosa. Uma delas, que é a Simoni treina na mesma academia que eu. Então, no horário? Sempre... Às vezes, a gente se encontra ali, sempre vejo a Simoni lá, e a Simoni tá com um corpo escultural, realmente. Ela deu o que falar, porque ela postou essa foto que tá aí na tela, de biquíni, né? A Simoni tá com 43 anos e arrancou elogios. E segundo ela, essa foto é para incentivar as mulheres a se cuidar, enfim, que quando você quer, você consegue. E ela falou que não imaginava que ela pudesse atingir esse corpo. E as duas mamães, né? Ela já treina já há 5 anos, a Simoni. A Sheila Carvalho se aventurou aí num treino com o maridão, com o Tony Salles. Chocada, olha as pernas. Isso aqui, ó, você vê que a perna... E para ter isso aqui é só de quem malha, né? Tonificada. Não muito fica agachamento. Daquele jeito sem malha. E olha as coxas dessas mulheres, gente, parece o Roberto Carlos de futebol. A Carvalho faz musculação já há bastante tempo, né? E aí ela se aventurou recentemente com o Tony Salles para fazer o crossfit, que é uma atividade física que exige muito mais. Então a Sheila falou, olha, não vou arregar e vou lá. E fez? E fez o treino junto com o Tony Salles. E a gente vê o resultado tá aí na tela para vocês, duas mulheres com corpos impecáveis. Tá gata, hein? Ó, abdômen. Tá bem gata. Agora, a Simoni, ela puxa ferro de verdade quando ela tá lá na academia, Frank? A Simoni treina. E o Faz um vídeo com ela um dia que você tiver pra gente ver. Na verdade, depois dessa notícia, eu vou fazer um flagra da Simoni. Simoni, se prepara, já tô avisando aquele flagra avisado. Vou fazer uns registros seus ali pela academia. E eu falei do abdômen aqui da Sheila Carvalho. Não sei, mostra. Mulher... O que é abdômen, Frank? Me mostra, abdômen, que eu não tô lembrada. Abdômen é a barriga aqui, ó. Aqueles gominhos aqui, sabe? Deixa que eu ver. Fica marcado. Eu vou pedir pra você mostrar o seu, ou pelo menos revelar o seu segredo, Lígia Mendes. Porque Sheila Carvalho e Simoni, a gente sabe que treina pra caramba. Mas você tem uma barriga chapada e não treina tanto assim, não. Qual que é o segredo, Lígia? Meu segredo também é conter. Trabalho! Nós vamos falar aí de Wesley Safadão, que teve que fazer o cancelamento de um show por conta de um mal-estar. Na verdade, o Safadão disse aí que já está com febre há 2 dias, né? E se viu na obrigação de falar para os fãs lá do Maranhão que esperavam o show, por que que ele teve que cancelar. Então ele foi até sua rede social, gravou alguns vídeos e você assiste agora o que disse Wesley Safadão. Oi, pessoal. Vim dar uma satisfação aqui para a cidade de Bom Jardim, Maranhão, onde seria o nosso show hoje. Já são 2 noites que eu venho tendo febre alta e hoje até 3, 4 horas da tarde. Estava me queimando em febre agora nesse momento. Graças a Deus, estou sem febre, mas suando bastante. E eu sei o quanto é complicado ter que cancelar show. Não foi possível, né? Já, como eu falei, já são 2 noites já tendo febre. E hoje, inclusive, eu tinha uma gravação com o JP, com o Condzilla, com o Rod. Os meninos vieram de São Paulo para gravar. E não consegui ir lá gravar com eles. Já pedi desculpa também por não ter conseguido realizar esse compromisso. Dei uma improvisada aqui no quarto pra tomar um soro desde 6 horas, que eu tô na segunda bolsa de soro aqui. Vim conseguir realizar a primeira refeição agora, comer um arrozinho aqui com frango. E vim dar essa satisfação aqui pra cidade de Bom Jardim, tá? E se Deus quiser, hoje vou ter uma noite mais tranquila e a partir de amanhã seguir com os compromissos e seguir com a agenda. Me deixa à disposição aqui para realizar o show que seria hoje na sexta-feira, tá? E amanhã cedo, assim que eu acordar, eu dou mais notícias por aqui, tá? Um abraço. Esse filme foi super especial, foi minha primeira antagonista, então eu acho que eu me coloquei de outro lado agora, não só a boazinha, mas sim uma pessoa que acho que as pessoas vão ter ranço quando assistirem o filme, mas eu sei. Tem alguma maldade que você já quis fazer na sua vida e você aproveitou pra fazer por causa dessa personagem? Eu adoro Garotos do Mal, que metem medo, que fazem sucesso. Não, mas tem uma coisa muito curiosa que é a Duda Mate, que faz a protagonista, a Rosa, fez uma novela comigo. E nessa novela, ela era a malvada que tentava roubar meu namorado. Então eu falei assim, agora o jogo virou, minha filha. Você já ensaiou um discurso pro Oscar na frente do espelho? Não, mas é um exercício, né? Eu tenho que almejar sempre coisas grandes.
E se você fosse entrevistar o Silvio Santos no seu programa, qual seria a primeira pergunta que você faria pra ele? Perguntaria, Silvio, você já pensou em ficar um ano sem trabalhar? Porque, né, o homem não para nunca. Maisinha arrebentando como sempre. Esse filme é um filme inspirado na obra da Thalita Rebouças, né, que faz o maior sucesso com os adolescentes. E a Maísa, claro, não poderia estar de fora dessa, porque é uma das maiores porta-vozes aí dos adolescentes, enfim. E eu fiquei curioso para saber, porque disseram que nesse filme vai ter todo tipo de beijo. A Maísa, pelo que eu entendi, vai viver uma vilã. Mas quem será que ela beijou mesmo para valer? Do jeito que eles falaram, eu não consegui entender se ela tinha beijado um, se ela ia beijar outros vários. Ou se ela tinha dado uma resposta quando perguntaram, questionada a beijo, ela falou, vai ter beijos de todos os tipos, tipo, pra desmistificar. Falando, nós somos jovens, vai ter beijo de menina com menino, menino com menina, normal, e, sabe, variedades, idades diferentes, é um negócio contra o preconceito, como a juventude de agora. E que legal, né? Tu menina tão nova, já fez, tem uma carreira, assim, com peso. Todos os programas que ela participou, levando um alto ibope ali no programa do Silvio. Depois o programa dela, já filme dela, novela, que orgulho. Mas na mãe dessa menina, baba, né? Não, e a Maísa, ela tem uma maturidade precoce, né? Porque ela consegue falar de assuntos aí que tem adultos que não conseguem absorver, não conseguem entender, tem um preconceito embutido ali e não conseguem se desfazer disso. A Maísa, apesar da pouca idade, por isso que eu falei uma pré-maturidade, ela consegue lidar muito bem com todo e qualquer tipo de assunto e conscientizar quem quer que seja, seja o público mais jovem, seja o público mais velho. E até mesmo quem faz a pergunta. Porque parece, como ela é muito precoce, né, tipo, dessa maravilhosa, para lá uma pessoa mais velha com 30 anos de gabarito. E muitas vezes, em vez de perguntar coisas que a gente adoraria saber, tipo, de coisas da juventude dela, sempre são coisas como se fosse testando a garota, né? Vamos ver se dessa resposta ela consegue se sair bem, como que ela... Só que ela não só sai bem, como ela sempre sai acima da média, sempre mostra isso. Evoluída, madura, centrada... É aquela menina que todo mundo queria ter em casa, né, Frank? E aí a gente relembra o quê? Que Maísa está na televisão desde que era piquititita, né? Convivendo com quem? Convivendo com o Silvio Santos. Então, se ela consegue se livrar ali das pegadinhas do Silvio, quem é que vai pegar essa menina? Ninguém, tá mais que preparada. Gente, fiquei grávida, tô grávida e tal. Sem ninguém ter divulgado, ela é uma atriz famosa. E o povo do salão que soltou... Pois é, pelo que eu entendi, ela estava ali com a manicure, né? E tinham vários profissionais em volta, provavelmente. E aí a informação vazou, a informação saiu do salão. Gisele, ao saber da notícia, né? A mulher normalmente quer esperar os 3 meses ali, enfim, às vezes não quer falar. Ficou pé da vida e foi tirar satisfações, teria ido tirar satisfações. E aí quem deu essa notícia foi o Léo Dias, dizendo que ela teria entrado em contato com... Ô, Léo, você não é normal, não. O cara tem informante até dentro do salão, as manicures do salão do Rio de Janeiro já contam os tempos, Léo. E aí parece que esse assunto ficou dentro do salão ali e acabou vazando não só a questão da... Primeiro, a questão da gravidez, depois a do barraco, que ela teria ficado brava, né? Teria pedido reembolso, né, daquilo que ela pagou no salão. Que... Pô, acho que seriam... ainda é porque atores e atrizes famosos, a gente arruma permuta, né, gente? Você vai no cabeleireiro e tal, você faz o comercial do lugar que... Exato. Cuida de você e você não precisa pagar. Ou seja, ainda ela foi num lugar que ela pagava, como uma cliente super normal, ainda revelaram o segredinho. Nem é um segredinho, é uma coisa importante. E né? Aí teria pedido reembolso. De, né, quanto? Acho que foi o valor de R$500 que ela tinha. Ah, paga, né, caro só pra pintar o cabelo. Você paga quanto? Ah. O meu é permutão, amor. É, o meu também. Bom, que bom. Agora é o seguinte, rolou esse estresse aí, né? E pelo jeito, estão tentando descobrir ali, estariam tentando descobrir quem foi que vazou essa informação. Quem será que vazou essa informação? Será que foi a tia lá da unha? O pessoal do cabelo? Ô, gente, não pode contar essas coisas, não. Assim, cabeleireiro é tipo um terapeuta. Você sabe o que uma manicure falou pra outra? Vamos fazer a unha. Tem base? Ah! O que me tem impress... uma... Sabe o que a outra respondeu? Ah. Tô me lixando. Ah, ai, bem bolado. E o que o nosso diretor tá falando nesse momento? Não, eu falei... Parou a palhaçada. Não, o pior de tudo é que a do Tem Base fui eu e o Bruno acabou de falar, então, eu tô me lixando. Então tá, o que uma impressora falou? Agora é minha vez, então, já que ele deixou. Você... O que uma impressora falou pra outra? Mas onde tem impressora no salão? Não, mentira, mas que quero é fazer, piada? Eu quero fazer a piada agora, me dá licença. O que uma impressora falou?
Tem uma cópia sua? Não. Essa impressão é minha ou sua? Olharam pra folha. Boa, essa piada, ele contou mesmo. Vixe! É que eu, pra contar a piada, realmente, eu não... Não, mas conta de novo, mas que eu não entendi. Não. O que, que uma impressora perguntou pra outra? Elas viram a folha e uma perguntou pra outra. É essa impressão é minha ou essa impressão é sua? Isso. Nossa, essa piada é muito boa. Tipo, é um negócio sensacional. Ai, imagina se a gente cortar isso e pôr no YouTube, vai dar milhões de views. A culpa é da Mia, minha personal. Ela que me fez essa besteira e eu tô repassando aqui ao vivo pro Brasil inteiro. Tô me lixando. Ó, brincadeiras, a gente tem tempo ainda de mostrar uma coisa que não chega a ser uma super notícia, mas que é bem legal, que são mais umas fotos de flagras do Caio Castro com a Grazi Massafera na cafeteria Gratitude. Cadê? Tem duendes na cafeteria. Tem a foto pra gente ver? Tem. Na verdade, são duas fotos. É que a mesma pessoa tirou foto tanto com a Grazi, com o Caio. Lembra que nós noticiamos aqui que eles não quiseram fazer as fotos? Né? Tinha um, pelo jeito, fizeram essa estratégia de cada um tirar. Mas a internet nada passa, né? Juntaram aí, ó. Descobriram. E tá aí o Caio e a Grazi com a mesma pessoa na cafeteria. O Caio cafeteria. É tipo você mesmo. Só podia ser seu amiguinho. A camiseta. Camiseta, essas boné. Coisas, infância tardia. Momento largado, né? De boa. Mickey. Com a Grazi. A Grazi agora, eu imagino que a Grazi deve estar felizona, porque a Grazi, só de raciocinando, como coisas que a gente poderia falar se não tivesse no ar. Ela namorou antes, um tempão, o Cauã, que chegou a ficar casada, né, morar junto e tal, e tem o pai da filha. Aí depois o último namorado dela não era desse meio, porque é o que tinha namorado da Mariana Rios, tipo, é um super rico, playboy e tal, do Rio de Janeiro. Patrick Boulos, ou Boulos, sei lá. Esse cara aí, que não é um artista. O Patrick, é. E que deve ser diferente, tipo, pra gente. Pensa, gente, todo mundo é mais... Dizem que ele era muito ciumento. E quem trabalha normalmente com televisão, ator ainda deve ser mais ainda. É todo mundo meio despachado, muito tranquilo. Você se arruma muito, mas ao mesmo tempo é muito largado. É mais tranquilão, mais bicho grilo. Ela agora veio pro meio dela, tá com um cara mais parecido. É, e o Caio, ele é bem molecão, né? Você acha que combina? Então, acho que super combina. Tanto eu vi até a galera dizendo, ai, que casal mais improvável, né? Porque a gente não imaginava que o Caio Castro fosse estar com a Grazi Massafera. Mas acho que tanto o Caio quanto a Grazi são dois moleques, assim. Tem uma criança ali dentro deles que a gente vê, principalmente em momentos fora a TV que você encontra, aparece. Então, acho que tem tudo pra dar certo e eu tô na torcida, você também, né? Eu também, pô, meu amor. Agora, você ainda que é amigo dele, eu queria que casasse pra gente ir nesse casamento, ter aqui coisas várias, coisas exclusivas pra você. Há duas ocasiões na vida que você tem que manter a boca fechada. Quando está mergulhando e quando está com raiva. Porque quando você está com raiva, você magoa tanto as pessoas que depois não tem volta. Então, tá com raiva? Cala a boca. Bota a língua no céu da boca e conta até 10. É uma técnica, tá bom? Beijo, gente. Que coisa, né? Tem muita gente que precisava pôr essa língua, né? Tem gente que precisa morder a língua pra ela arrancar da boca. Arrancar até o final. Sabia que a língua vem até lá embaixo, né? Tem gente que dá vontade. Tem umas línguas pretas que a gente sabe, que acho que se a gente tirar a língua, ia ser igual aquele povo jogando peixe. Tem que fazer assim, pá, aquelas línguas pesadas pra arrastar. Mas o bom é que tem gente que morre pela boca, né? Então é isso aí. É pela boca. Seguinte, ó, amanhã de volta ao vivo pra todo o Brasil. Franklin Davi, Lígia Mendes, vai lá na nossa rede social. Um super beijo e até amanhã.